Shit. Vai, tenta o... Qualquer jeito. Dá uns gritos loucos. Vai aí, Igor. Que isso, cara? Next. Vai. Man, you think about tell me when, dude. You're rolling. All right. De pau pelado. Que isso? Eu tô olhando pra cara dele que eu fico inspirado. So what do you think? It's probably enough. Cool, let's hear it.